E aí, rapaziada, eu sou o Maicon Heck, tô dentro da grande área e se me derrubar é pênalti. Fala, meus parceiros, eu sou o goleiro 10 e faixa e bola no meu pé é gol, papai. Estamos chegando com o nosso programa Jogou Onde? Você já jogou na neve? Não lembro se você usou amarelinho e jogou em Copa do Mundo. Mas hoje nosso convidado com certeza já deve ter jogado na neve, já jogou Copa do Mundo, já jogou no Grêmio, já jogou no São Paulo. Se eu falar o currículo, a gente vai longe e eu quero que tu apresente o nosso convidado. É isso aí, papai. Então, Maicon, já joguei na neve, né? Já respirei o ar da Europa, carimbei o passaporte. Quando eu fui pra seleção, me lesionei, né? Então, não consegui vestir a amarelinha, mas tô treinando pra voltar, né? Mas vamos falar com o cara aí, artilheiro, né? O cara que tem um feeling que nem o goleiro na frente do gol, né? Vamos chamar nosso parceiro aí, Grafite, né, babai? E aí, Grafite, rapaziada? Boa noite, tudo bem? Boa noite, como é que tá? Tudo bem? E vocês aí, tudo na paz? Tudo certo, graças a Deus, tudo certo aqui pelo Rio Grande do Sul, na medida do possível. Saudades de um centroavante da categoria de Grafite jogando por Porto Alegre. Ô, rapaz! Foi tempos bons, graças a Deus. A carreira foi legal, foi bonita. Foi bem, tive a passagem aí pelo Grêmio, não foi tão boa, não foi o que eu esperava, era muito jovem ainda, mas valeu, eu joguei com, estive ao lado de jogadores maravilhosos aí, que me acrescentou muito na minha carreira, Valdozinho, jogador experiente, próprio Roger, que agora é treinador, rapaziada, técnico Tite, rapaziada, foi muito importante no meu crescimento como profissional. E Grafite, uma curiosidade, até então eu não sabia, né? E acho que muita gente não sabe, tu começou a jogar profissional aos 22 anos, isso? Profissionalmente 22 anos, autodidata ali, já estava desistindo de ser jogador profissional, já tinha feito teste em alguns clubes lá em São Paulo, no interior de São Paulo. E em 2000 montaram uma equipe profissional lá na minha cidade para jogar em Campo Limpo Paulista, a quinta divisão do Campeonato Paulista, né? A B1B na época. E era o time do Vampeta e do Edilson e do seu Heleno, né? Que trabalhou comigo a vida toda. E como eu jogava no time amador do vereador da cidade lá, ele falou: segunda-feira vai ter o teste lá no Campo Limpo, vou te levar lá. E eu saí para trabalhar de manhã, não fui. Na terça de manhã, quando eu tava saindo para trabalhar novamente, que na época eu vendia saco de lixo, né? Ele tava lá na porta: hoje você vai fazer o teste lá. Eu falei: vamos lá então, vai, vamos ver qual que é essa daí. Aí teve um coletivo lá, eu marquei 3 gols. Aí ligaram pro dono do time lá, o seu Heleno. Tem um negão que tá quebrando tudo aqui, ó. Marcou 3 gols já. Ele marca um coletivo à tarde de novo, que eu quero ver esse negão. Aí eu fiz mais 2 gols à tarde, saí na terça-feira, na quarta assinei um contrato profissional. Então a minha vida, a partir dali, mudou muita coisa. Mas não foi nada fácil esse começo, não. Quinta divisão do Campeonato Paulista era dureza, mano. E mudou bastante coisa até o apelido, né? Porque era para começar como mudou. Dina, é isso aí? Dina, de Edinaldo. Minha mãe, meus irmãos, familiares, parceiros lá de Campo Limpo Paulista, ainda alguns me chamam de Dina, né? Aí quando eu cheguei na Matonense, quando eu saí do Campo Limpo, fui fazer testes na Matonense, já profissional e ainda fazendo testes em clubes, tá vendo? E o Estevão Soares, tinha muitos jogadores fazendo teste lá, ele me chamou de Grafite, a princípio eu relutei, não quis o apelido, quando você reluta no apelido, aí que ele pega mesmo. Aí complicou. E aí ele me chamou de Grafite, que tinha jogado com um cara na época de jogador dele, que parecia comigo, eu tinha essa altura já, só que eu era bem magro, eu pesava 79 quilos, né, era só a capa, aí ele me chamou, começou de Grafite pra cá, e eu passei no teste. Aí no dia que eu fui assinar o contrato com a Matonense, veio uma camisa 18 Grafite. Aí eu falei pro presidente: pô, presidente, sacanagem. Meu nome é Edinaldo. Ele falou: não, Edinaldo, Dina não vinga, não, pô. É Grafite, o Grafite vai fazer sucesso. E graças a Deus deu certo. Show de bola. Então fica a dica, né? Tem uma molecada que sonha aí, né? Pra não desistir, mas quero dar a dica que tem uns parceiros meus aí, Grafite. Os caras já estão com 30 anos, os caras estão querendo fazer teste, né? Mas é aquela coisa, né, pai? O pessoal me questiona muito, me escreve muito em rede social, pedindo chances com 27, 28 anos. E não é fácil, não é que a gente não queira dar chance, oportunidade, Exato. Mas é muito difícil um clube profissional dar oportunidade para um cara de 25, 27 anos, já mesmo que o cara tenha qualidade, quando você chega no futebol profissional, é diferente, né? Você não consegue se destacar tanto igual você se destaca na base ou no futebol amador, né? Então é muito difícil realmente, com a idade avançada, ingressar. Tem o caso do Leandro Damião, né, que jogou aí no sul do país, né, que jogou aí no Inter também, que é um caso assim também, né, ele saiu da várzea,
e virou profissional. Grafa, tu sempre foste um cara mais reservado, tanto que você relutou um pouco em entrar para esse mundo das redes sociais. Como é que tá para ti viver esse momento agora, verdade, na frente das telinhas aí comentando futebol? Rapaz, a rede social, assim, quando eu jogava, eu nunca gostei mesmo de rede social, porque é uma exposição muito grande, eu falo que rede social é uma terra sem lei, né? O cara se esconde atrás de um nickname ali, do nome, fala o que quer, pensa o que quer. E quando a gente é profissional do futebol, a gente fica muito exposto, né? Quando você joga bem, marca gols, é uma coisa muito boa. Mas quando você joga mal, perde um gol, faz um pênalti, o pessoal não tem controle, né? Aí depois que eu parei de jogar, minha filha me deu a ideia. A princípio, quando eu parei de jogar em 2017, eu tinha um Instagram, né? Aí eu comecei com o Instagram, comecei legal e depois eu me perdi um pouco no Instagram, porque o Instagram é complicado, o negócio é... o assédio é grande. Aí eu parei, né? Deu uns problemas aqui em casa, aí eu parei. Agora eu voltei, tá um lado num negócio mais profissional e eu tô gostando. E lá do TV, lá, eu tô gostando também, irmão. Foi uma coisa que aconteceu muito rápido quando eu parei de jogar. Quando a gente para de jogar, você fica numa dúvida assim, eu vou descansar um pouco. Eu descansei um pouco, fiquei um mês, dois meses parado e depois já comecei, pô, todo dia sentado no sofá ali, sem ter o que fazer. E fui ver o mundo dos empresários de futebol aí, é um mundo muito complicado, ninguém respeita ninguém. É uma falta de profissionalismo, de caráter muito grande. Não era minha praia, eu não ia conseguir me adaptar a isso. Graças a Deus eu fiz uma carreira legal, tenho uma índole boa, fiz amigos no futebol por onde eu passei. E aí fui ver o lado de treinador também, treinador não dá, comandar um vestiário, 30 cabeças, só 11 joga. Eu tive muito contato nessa reta final de carreira com treinadores, e realmente é 24 horas ligado ao clube, irmão. Tu vai pra casa, tu tá lá vendo, cuidar da alimentação, não dá. E aí apareceu o comentarista, né, o pessoal lá de Recife na época, o Thiago Medeiros, o Jorge Guilherme da Globo, me chamaram para comentar alguns jogos do Campeonato Pernambucano, da Copa do Brasil. O pessoal falou: Negão, tu leva jeito, tu tem uma voz boa, mas você fala pra dentro, tu tem vergonha de falar. Eu falei: não, é tudo novo, né? Mas você leva jeito, você tem... E aí foi acontecendo, fui fazendo, aí surgiu a oportunidade durante a Copa do Mundo, né? Durante a... fazer o troca de passes, a Copa no cinema também, com o Vilani e com a Mari Palma. E aí tô aí já há 3 anos praticamente, já 2 anos e meio já, nessa nova... Pulei, né? Tava do lado de lá e vim pro lado de cá, né? O lado do jornalista, que eu convivi juntos a vida toda, né? Futebol, a gente sabe, tem esse convívio diário, né? Acho que um precisa do outro, né? Tanto o atleta como o jornalista, os repórteres, o pessoal. Acho que é um trabalho mútuo ali. Tem alguns atritos nesse meio, né? Mas é tranquilo, eu tô conseguindo levar numa boa. Do pessoal, a aceitação está sendo muito boa. Eu vejo também, Grafite, como você ali, o Pedrinho, o Caio, que jogaram, né? E tem a opinião, né? Eu vejo muito ali algumas entrevistas de várias emissoras, né? Tem os caras que nunca chutaram uma bola e aí querem falar, né? Não sei o que tu acha disso. Não, eu acho interessante. Eu acho que tem muita gente que pode acrescentar, né? Que pode ajudar no futebol. O jornalista que não jogou futebol, alguns eu tenho, acompanho. Pô, sou fã do Bruno Formiga, eu sou fã do Lédio, eu aprendo muito com o pessoal que não jogou futebol também, porque é difícil para eles não ter tido a vivência. A vivência deles foi fora de campo, estudando futebol há muito tempo, o PC Vasconcelos, o PVC, que é um cara, o cara parece uma enciclopédia, o cara sabe tudo de futebol. Tu conversa com o PC Vasconcelos, toda a história do futebol brasileiro, Garrincha, Pelé, então os caras têm muito a acrescentar. E a gente procura, e eu, Pedrinho, o Paulo Nunes, o próprio Petkovic, a gente tenta levar o lado do campo, né? Eu procuro estar dentro mais do que acontece dentro de campo, mas não tem jeito, vai ter uma hora que eu vou ter que sair do aspecto campo e analisar o aspecto de fora também, né? E eu estou estudando para isso, tentar me aperfeiçoar. Eu não sou, cometo muitos erros, alguns equívocos ainda, mas eu procuro ter sempre os pés no chão. O pessoal fala que eu fico muito em cima do muro. Pô, Grafite, tu não critica o jogador, aquela coisa. Eu acho que criticar o momento do cara é uma coisa, criticar a capacidade do cara, eu já vi gente falando: ah, esse cara não presta, não dá para jogar no Grêmio, no Flamengo, no São Paulo. Pô, se o cara tá ali, alguma qualidade ele tem, o cara não chegou ali por acaso. Em futebol existe fases, né? Tem a fase ruim, a fase... O cara tá lá na TV falando e faz a crítica pro jogador,
O jogador às vezes sabendo depois, mas o pai escuta, a mãe escuta, o filho escuta, os familiares escutam e machuca bastante. Isso daí não é fácil. Eu tive um episódio com, vocês com certeza conhece, o Fabrício, né, que jogou aí no Inter, que teve aquele episódio do dedo para a torcida. Eu estava fazendo um jogo do Vasco em 2018, 19, se não me recordo, ele estava no Vasco, e ele estava jogando de meio campo, ele estava jogando bem, ajudando a equipe, quebrando, o cara jogando fora da posição, ajudando a equipe. E ele jogou bem, fez um bom primeiro tempo, no segundo tempo ele caiu um pouco de produção, que nem a dele, aí ele foi substituído, a torcida, ele saiu, a torcida vaiando ele, aí eu falei no comentário, não, a torcida tem que ter um pouco mais de paciência, o cara tá jogando fora da posição dele, tá ajudando o time, tá dando o máximo para ajudar, a gente sabe que ele já tem um histórico de problemas com o torcedor, a gente tem que ter um pouco mais de paciência e tentar ajudar o jogador também, né? Aí passou uns 40 minutos, ele me mandou uma mensagem, falou, pô, Negão, queria o Fabrício e tal. Eu falei, ô Fabrício, como é que tá, irmão? Não, queria te agradecer aí, que tu me deu a moral no jogo. Meu pai tava em casa, ouviu e ficou contente, que ele até tava se sentindo mal, às vezes, de ouvir, de assistir um jogo meu. Então, isso é legal você ouvir isso, né? Saber disso, que o futebol são fases, e o cara tem a fase boa, a fase ruim, e para nós ali, no meu caso ali, eu procuro ver esse lado também, né? Mas quando o cara tá mal tecnicamente no jogo, ó, não tá bem, perdeu um gol, perdeu por isso, aquilo, eu também falo, mas eu procuro ser sempre coerente nos comentários. São questões também pontuais, né, Grafite, que tem que saber separar, na minha opinião, o dentro de campo do fora de campo. Isso, até por isso que eu fiz essa pergunta, porque, como a gente falou, da rede social é uma terra sem lei, até do respeito, né, com os jornalistas, quem não jogou, como o Grafite falou, né, ele soma com a experiência dentro de campo e os caras lá somam com a experiência fora de campo, né, todo o estudo do futebol e toda a história, né, porque a galera critica, né, na rede social, você, tá lá, nunca chutou uma bola e tal, e quer falar, né, não, mas não, como o Grafite falou do jogador, se o cara tá lá, não é por acaso, né, então os caras tá lá comentando também, porque né, ele tá ali para agregar, né. Ele sabe, né? Isso é importante salientar também. Não é porque o cara não jogou que o cara não tem condições de comentar, de fazer uma análise, né? Tem o Rafa, que eu trabalho com ele no Troca, né? O Rafa Rezende, que ele não jogou futebol. O conhecimento dele parece que ele jogou futebol. Então, é um cara muito consciente. Então, e não são todos os caras também jogadores que têm, que sabem chegar lá e falar, que sabem comentar também. Eu não posso também falar do outro lado e não falar do meu lado, então. Ou seja, tem ex-jogadores também que já tentaram fazer comentaristas e não conseguiram. Eu tenho uma dificuldade muito grande de comentar jogos, porque é uma dinâmica mais rápida, né? Porque ali é o narrador que é o cara, né? Quando você está fazendo um jogo, narrando um jogo, né? Na transmissão do jogo, um narrador que... Então a gente procura não interromper tanto. Então tem que ser análises mais curtas, tudo. E a minha característica é uma análise mais longa, pós-jogo, da jogada, de ver aquele negócio, as linhas, essas coisas assim. E no jogo eu tenho muita dificuldade de resumir isso. E às vezes eu me alongo um pouquinho mais, mas eu estou indo me adaptando. Mas eu tenho preferência, assim, a minha preferência é fazer mais programas, comentar pós-jogo, no intervalo, do que propriamente durante a partida. Mas acontece, é do futebol e a gente vai... Essa semana teve um caso importante do Pedrinho. Eu não sei se vocês lembram, o Pedrinho, no sorteio da Copa do Brasil lá, teve o caso da bolinha do Vasco, que caiu. Uhum. E aí ele fez uma postagem na rede social falando que era... reclamando, falando que o jogador, que os torcedores não podiam fazer aquilo, que fosse... o torcedor rival ele até entendia, mas o meu torcedor, que era o torcedor dele, ele não estava entendendo e falou que eram covardes. E aí eu peguei e escrevi embaixo, Pedrinho, liga não, irmão, o pessoal não te conhece, ele não sabe quem que você é, não são os torcedores de verdade que gostam de você. E às vezes quando a gente fala um negócio, o pessoal acha que generaliza, né? E foi um negócio que foi da outra emissora que postou, fez tipo uma brincadeira, aí alguns torcedores foram na onda, e aí o pessoal acha que a gente está falando da torcida do Vasco em geral, e não é do Vasco, a gente fala de pessoas que o torcedor de verdade, ele não... Ele tem seu momento de raiva, ele tem seu momento de frustração ali quando o time perde ou acontece alguma coisa, mas o torcedor que vai agredir, que vai na porta do estádio agredir, que espera o ônibus para fazer a tocaia, que fica xingando o jogador em rede social, nem sempre é o torcedor de verdade, são pessoas infiltradas ali, que a gente sabe que o torcedor de verdade apoia, está ali junto com o time na hora boa e na hora ruim. Então não é generalizando, mas é tudo que a gente fala...
estando dentro da TV, no meu caso, no caso de vocês, que são pessoas da mídia, que são geradores de opinião, toma uma proporção muito grande, então tem que tomar um cuidado muito, tem que ser muito coerente ali nos comentários, nas análises, porque até em rede social, porque senão fica complicado. E saber separar o jogador dentro de campo, fazendo o trabalho dele, do jogador fora de campo, no momento de folga dele. Isso é muito importante também, fazer essa separação. Porque existe, o cara tem a vida fora do futebol, né, irmão? Tem a vida fora do futebol, o cara tem família, tem filho, ele quer ter um momento de lazer, quer ir num restaurante. Aí porque o cara perdeu o jogo. O torcedor tá puto, mas o cara também tá puto porque perdeu o jogo. Aí ele vai deixar de levar o filho dele num restaurante para comer uma pizza, para fazer um negócio, porque vai ter torcedor lá, eu não vou. Eu já passei por isso. Eu já deixei de sair de casa com medo ou por não querer encontrar torcedor, porque os caras ficam na cabeça enchendo o saco. Mas eu joguei em Porto Alegre. Porto Alegre é dois clubes, é o Grêmio e o Inter. Aí em Porto Alegre você não vê muito artista de TV, você não vê cantor em Porto Alegre. O pessoal da mídia em Porto Alegre é o jogador de futebol. Hoje em dia tem pessoas influência, esse negócio de mídia digital, tem bastante pessoas conhecidas, influência digital, aquela coisa. Mas quando eu joguei aí, só tinha jogador de futebol. Então, o que a gente fazia? Se saía de casa, o pessoal estava sabendo. Aí tu vai para BH, Cruzeiro e Atlético, em São Paulo tem quatro grandes, mas também. Então, tudo fica restrito. E hoje, com rede social, tudo que você faz, tem sempre alguém com o celular gravando, então você tem que tomar cuidado, você tem que, se o cara vir te abordar, você tem que ser respeitoso com o cara, mesmo o cara não sendo respeitoso com você, porque vai ter sempre alguém gravando, vai ter, e isso aí acaba virando contra o cara. É, eu até na época de escola, né, eu errei um pênalti no interclasse, fiquei um mês sem ir pra aula, né? A cobrança, com medo da cobrança, né? Mas tu sabe, Grafite, que o Boleiro, que tá aqui do nosso lado hoje, ele já carimbou passaporte, já jogou na neve. É um cara que tem história no futebol, hoje tem mais peso do que história. Mas ele é um cara que é teu fã também, só que não chegou na Copa do Mundo. Como que foi pra ti, Grafite, chegar numa Copa do Mundo que foi de 2010? Tudo bem, aí vão vir os críticos, vão vir dizer, o Grafite jogou só 6 minutos numa Copa do Mundo. Não, o Grafite chegou a uma Copa do Mundo. Como é que foi o sentimento do Dina de chegar numa Copa do Mundo como Grafite? Pô, irmão, foi legal. Uma sensação, assim, que eu... dentro do futebol, assim, quando você ganha títulos, você realiza. Mas a sensação do dia que eu fui convocado foi muito... Porque eu tenho o conhecimento, a sinceridade, sabe? Eu não iria para aquela Copa se o Adriano não tivesse tido os problemas que ele teve na época, né? A vaga era dele, ele era o cara... para dar vaga, mas ele estava tendo problemas particulares, problemas pessoais, né? Depois que ele perdeu o pai dele, ele não conseguiu dar continuidade à carreira dele, como é que ele vinha tendo, e aquela vaga acabou caindo no meu colo, porque eu tinha sido convocado no último amistoso pré-Copa, joguei 20 minutos, né? Fui convocado porque o Luiz Fabiano foi cortado de última hora, eles precisavam de alguém que já estava atuando no futebol europeu para o jogo em Londres, eu estava ali na Alemanha. Quando o Jorginho me ligou, lembro até hoje, ele falou, tem a possibilidade do clube não te liberar, porque já estourou o limite de horário, né, de dias para o clube te liberar. Eu falei, não, Jorginho, se preocupa não, que aqui no clube eu me viro. Eu vou sim. E fui lá para o jogo, entrei, dei um passe para o Robinho fazer o gol, e aí ficou aquela murmurinha 3 meses antes. O Grafite tem chance. Pô, mas tinha o Neymar aparecendo, o Ganso aparecendo, o Ronaldinho Gaúcho estava jogando ainda, estava na ativa, estava jogando bem. E no dia da convocação eu estava na Alemanha, já tinha acabado a temporada, mas eu fiquei lá porque o pessoal que ia para a Copa já tinham sido liberado e quem não ia para a Copa ficou treinando mais 10 dias para depois entrar de férias. E o Josué já sabia que ia ser convocado, já sabia. O Josué vinha sendo convocado desde 2006, né? Desde a Copa América, desde depois de 2006, ele vinha sendo convocado desde 2007. Então ele... Apesar de que ninguém sabia quem seria convocado, o Josué já, quando deu os dias, o Josué já foi embora. E eu fiquei lá, eu falei, não sabia se eu ia ser convocado, como que eu vou? Aí eu estava lá em casa, eu lembro que era 5 horas da tarde, foi meio-dia aqui no Brasil, né, a convocação. Eu estava lá fora, estava um monte de gente em casa, minha família, minhas filhas, meu empresário, assessor, estava todo mundo lá. Eu falei, eu vou lá para fora, que estava no verão já na Alemanha, né, não tinha neve. Fui lá fora, senti um balanço da minha filha lá, sentei no balanço e fiquei lá, quieto lá. Aí eu vi que ficou um silêncio na sala. Daqui a pouco ouviu-se um grito e todo mundo saiu correndo na minha direção. Aí eu já não me segurei, já comecei a chorar já. Falei, porra, não acredito, com a Copa do Mundo. É demais. Aí o pessoal já começou a ligar a imprensa e eu lembro que
pessoal ligou, aí eu entrei, né, no ar com o pessoal da rádio, e eu fiquei uns 5 minutos ouvindo o debate dos caras, e os caras, porra, descendo a lenha, velho. Grafite, o grafite vai fazer na Copa do Mundo? Grafite, Doni, vão ser aqueles caras, se o Brasil for campeão do mundo, não vão ser nem lembrados, aquela coisa e tal, tal, e falando, o cara, ó, tamo com o grafite na linha, o cara, ó, grafite, falei, opa, beleza? Como é que tá? Eu falei, não, feliz, contente demais, né, emoção muito grande. É, você ouviu os comentários aqui? Eu falei, ouvi, entendo, compreendo, de boa, só tenho a agradecer ao Dunga pela confiança, e vamos embora se apresentar e tentar fazer o meu trabalho. Mas isso acontece dentro do futebol, irmão. Eu lembro episódios aí de quando eu morava em Porto Alegre também, que era bem surreais, mas a Copa do Mundo foi uma experiência sensacional, chegando, fizemos uma preparação no Atlético Paranaense, fomos para Johannesburgo lá, chegamos lá, e é engraçado, você falou agora dos 6 minutos que eu joguei contra Portugal, né? O Luizão, naquela época, falou assim, pô, negão, minha segunda Copa do Mundo já, eu não joguei nem 1 minuto, acho que eu não vou jogar nem 1 minuto. Você vem na primeira e já vai jogar, já jogou 1 minuto. Então, é aquilo, a experiência, mesmo o Brasil não ganhando, sendo trágico da maneira que foi a eliminação, mas foi uma experiência maravilhosa que eu vou poder contar pros meus filhos, pro Benício, pequeno agora, pros meus netos, que eu tive numa Copa do Mundo. E é aquela coisa que eu brinco nos meus vídeos, né? Do pessoal, pô, o grafite foi, jogou 6 minutos, mas o cara não jogou nem o SESI, né? Tem o cara que não passou né? O cara não passou nem do pedágio para jogar a bola e quer falar do cara que ficou, né? Segura, aí tem que falar, né, grafite? Ah, dá uma segurada, né, pai? Foi convocado para quê? Então, é legal demais isso daí, velho, essa resenha, assim, legal o pessoal falar assim. E assim, o pessoal me pergunta muito, né? Pô, qual era o seu sonho quando você se tornou... Você tinha um sonho de ser jogador de futebol? Qual é o seu maior sonho? E cada etapa que você vai alcançando é um sonho diferente, né? Eu tinha um sonho de ser profissional, me profissionalizei, depois tinha um sonho de jogar num grande clube, de jogar no clube do coração na época da minha adolescência. Eu sempre fui São Paulino, desde criança. Pô, joguei no São Paulo, daqui a pouco... Qual é o seu próximo sonho? Seleção, fui para a seleção. Outro sonho, Copa do Mundo. Eu tive perto de 2006 ir para a Copa do Mundo, porque 2005, quando eu fui convocado a primeira vez que eu me lesionei, eu estava assim no melhor momento da minha carreira. Eu estava voando no São Paulo, fazendo gol, campeão da Libertadores. E aí, quando eu me machuquei, a minha trajetória começou ali na seleção, junto com o Fred, alguns jogadores, aquela despedida do Romário, que eu entrei e fiz o gol. Na vaga do Romário, eu entrei e fiz o gol, eu, Fred... A gente começou junto ali na seleção, e aí posteriormente eu fui convocado para a vaga do Ronaldo, que foi cortado dos jogos da eliminatória. Acho que ali estava começando uma caminhada minha. Não sei se eu iria para a Copa de 2006, mas a maneira como eu estava jogando, né, como estava começando aquela caminhada, poderia ser que eu poderia estar. Tanto é que o Fred foi para a Copa do Mundo de 2006, né? E aí eu, quando... 2010 apareceu novamente a chance de ir para a Copa, então, ou seja, realizei um sonho, jogar na Europa. Quando eu cheguei na Europa, eu tinha um sonho de jogar num grande clube europeu. Não cheguei a jogar num grande clube europeu, mas no Wolfsburgo eu consegui coisas que eu só imaginava conseguir num grande clube europeu, mesmo o Wolfsburgo não sendo uma potência europeia. Então, tudo isso são sonhos que são vários sonhos que você vai tendo ao longo da carreira, e eu consegui realizar todos eles, graças a Deus. E tu também, Zé, é lembrado lá no Wolfsburg por vários gols que tu fez, pela tua passagem que tu fez. Eu agora, se tu me disseres assim, Maicon, lembra de um gol que eu fiz? É aquele de calcanhar pelo Wolfsburg, né? Aquele lá do tempo. Lá tu deu um tapa na cara do goleiro depois, né? Disse, ó, senta aí, busca a bola lá, que eu não jogo mais, ó, tô saindo. Pediu troca, assim, ó, pediu troca, lesionei o joelho. Grafite. Still Grafite. Tight knot in the complete defense. Brilliant stuff. Oh, it's got in for the goal of the season. What a goal! Não, eu saí, aquele jogo o treinador me tirou mesmo pra me sair aplaudido. O Magath era muito esperto, né? O treinador que eu tinha era, não é, né? Muito esperto. Então, aquele jogo lá é marcante, porque aquele jogo foi assim... foi 2 dias depois do meu aniversário. Eu faço aniversário 2 de abril. Aquele jogo foi dia 4 de abril. Aquele jogo foi contra o Bayern, o maior clube alemão, né? É o jogo mais esperado da temporada na cidade, né? Nós vencemos por 5-1. Aquele jogo, eu assumi a artilharia do campeonato. E aquele jogo, nós assumimos a liderança do campeonato também. Então, aquele jogo é marcante por muita coisa, né? É especial, e o gol foi, assim, o fechamento, né? O quinto gol, a maneira que foi.
eu já tinha marcado um gol antes na partida e é engraçado que o pessoal fala, como é que você fez aquele gol? Você já imaginava aquilo? Eu falei, ninguém imagina fazer um gol daquele. Eu já tinha feito um gol de calcanhar na França, mas não foi daquela maneira. E quando eu recebo a bola do Edin, né, o Edin Dzeko, né, que joga na Roma, né, que foi um grande parceiro que eu tive no futebol alemão e no futebol na minha carreira, né, o sucesso que nós tivemos na Alemanha, normalmente eu levava aquela bola para a linha de fundo e já tinha feito aquelas jogadas antes. E cruzava entre o primeiro, entre a marca do pênalti e o segundo pau. O Edin sempre entrava por ali no segundo pau. Ele gostava de entrar sempre no segundo pau. E aquele dia, quando eu peguei a bola e queria levar para a linha de fundo, os jogadores do Bayern fecharam a linha de fundo e deixaram o meio aberto. Aí eu fui levando para dentro da área, não fui levando para a linha de fundo, eu levei para a área. E quando cheguei dentro da área, eu consegui passar pelos dois. Aí a bola esticou um pouco assim, eu vi o goleiro saindo, eu estiquei a perna, tirei dele. E o Edin estava sozinho no segundo pau. Quando eu tirei do goleiro, ele estava sozinho, eu ia tocar para ele. Só que quando eu tirei do goleiro, o toque no goleiro ficou muito curto, e ela ficou no meio da minha perna, eu não conseguia fazer o movimento para tocar para ele, e ficou certinha para dar o grande lance. Eu falo que é o grande lance, né? Quando o cara tentou a jogada diferente, eu falei, não, tenta, tá pelada no jogo, a gente sempre falava, o grande lance. Aí eu falei, vou tentar o grande lance, vai que dá. Aí eu dei o toque de calcanhar e o toque saiu fraco ainda, porque era para sair forte o toque de calcanhar. E se sai forte, talvez ela não entraria. Aí ela saiu bem devagar, assim, mascada, foi bem devagar, passou sobre o pé do Breno, que na época o Breno tinha saído do São Paulo, estava no Bayern, e outro zagueiro que vinha correndo em velocidade para tentar tirar, ele passou da bola. Ela foi tão devagar que ele passou da bola e ela passa atrás dele e entra. Ali eu era para ser, não tinha como. E ali comemorei. E deu um charme no lance, né? Então, e assim, quando acabou o jogo, eu não tinha noção do que eu tinha feito ainda. Eu falei, pô, golaço, saí aplaudido. Aí eu fui para a coletiva de imprensa depois do jogo, o pessoal falando do gol. E esse gol, aí no outro dia, quando eu cheguei no clube para treinar na reapresentação, nunca tinha repórter naquele dia. Aquele dia tinha repórter da Alemanha, da Espanha, tinha repórter de todo lugar do mundo. Grafite, tinha todo mundo querendo falar contigo sobre seu gol. Aí eu fui ter noção do que eu tinha feito, né, irmão? Foi aquele gol, foi fera. Eu sei como é que é, eu sou acostumado também a fazer golaço. Né? Sou um cara que penso antes de receber a bola aí. Qual o zagueiro mais chato que tu já jogou contra aí, mais difícil aí que o cara... Rapaz, eu vou falar a história pra vocês, o zagueiro assim que eu não consegui, um jogo que eu não consegui jogar, que eu não consegui tocar na bola, que os caras me comeram com farofa, foi Santa Cruz? Não, São Paulo e Juventude, 2004. Thiago Silva e Naldo era zaga. Naldo, 2004, Naldo. Juventude estava com timão. 2004, eu não tenho certeza. Eu já tinha jogado contra o Naldo em 2002, quando eu estava no Grêmio. Ele estava no... Como que é o nome do clube do Carpegiani aí? Que o clube do Carpegiani tinha um clube... Era o RS. Eu tinha jogado contra o Naldo, eu não lembro se era contra o Thiago Silva. Contra o Naldo eu já tinha jogado no RS, né? Mas assim, esse dia eu cheguei no vestiário, era o Cuca, treinador? Não, já era o Leão, era 2004, eu não lembro quem que era. Ele falou, caramba, hein, tu não fez nada hoje. Eu falei, pô, não consegui jogar, velho. Thiago Silva e o Naldo, aquele dia eu não consegui jogar. Mas também já enfrentei outros caras também, que era difícil passar. Quando eu estava no São Paulo também, quando eu enfrentava o Miranda, quando estava no Curitiba, pô, o Miranda era... Que o Miranda sempre jogou duro, mas jogou na bola, sabe? Diferente do zagueiro que quer dar porrada. O zagueiro, quando queria dar porrada, que vinha no corpo, aí eu gostava, que eu ganhava quase sempre no corpo. Mas o zagueiro que gostava de antecipar, que botava a mão nas minhas costas, dava um passo para trás, eu me desequilibrava para fazer o pivô, eu tinha dificuldade. Mas assim, o Miranda, o Thiago Silva e o Naldo, assim, foram os três assim que eu tive mais dificuldades ao longo da carreira, velho, das vezes que eu enfrentei. E o Naldo tá na Alemanha, né? O Naldo... Tá na Alemanha, ele tá no Schalke, né? Isso. Ele jogou no Bremen muito tempo, saiu, foi pro Wolfsburgo, foi campeão no Wolfsburgo da Copa da Alemanha, aí foi pro futebol francês, foi pro Mônaco e voltou pro Schalke agora, se eu não me engano. O Naldo já tem quase 15 anos de futebol alemão já, mais de 15 anos. Tem uma história bem grande lá. O pior zagueiro ou a pior dupla de zaga, você já meio que elencou, bota aí fazendo um top 3. Agora, a melhor dupla de ataque foi o Dzeko, teve alguém no Brasil que
jogou tanta bola assim contigo para dizer, bah, esse cara aqui, se eu voltasse a jogar, eu queria jogar com ele hoje de novo? Rapaz, o Aiden é diferente porque a gente quebrou o recorde do Gerd Müller e do Uli Hoeneß da Bundesliga, né? A dupla de ataque que mais marcou gols na Alemanha. Eles tinham 54 gols e nós marcamos 56 na temporada 2009, né? E até hoje esse recorde tá lá, né? Vai ser difícil de ser batido por uma dupla de ataque. E assim, a gente, pô, eu marquei 28 gols, ele marcou 26. A gente jogou muito, né? Junto com o Mizimovic ali, que é o... É engraçado que no primeiro ano que eu cheguei no Wolfsburg, eu cheguei junto com o Ed. Aí o camisa 10 era o Marcelinho Paraíba. Aí o Marcelinho veio embora pro Brasil, veio pro Flamengo, aí chegou o Mizimovic, que era do mesmo país dele. Eu falei, pô, cara, só vai dar no 9 agora. Agora, como é que eu vou fazer gol? E assim, não tinha essa vaidade, assim. Pelo menos nos primeiros dois anos não teve. No terceiro ano já foi mais difícil a convivência, né? Porque aí ele já não dava bola em mim, eu também fiquei vaidoso, também já não queria dar nele, aí o desempenho já não foi o mesmo, a parceria. Mas o Ed, assim, sem sombra de dúvidas, assim, foi um grande parceiro. E aí, 2016, no Santa Cruz, né, junto com o Keno ali, a gente fez uma parceria que, mesmo o Santa Cruz caindo para a Série B do brasileiro naquela época, a gente fez uma parceria muito boa ali na frente do setor ofensivo, né? O Neguinho, eu chamo ele de Neguinho, né, carinho? A gente tem um grupo de WhatsApp, ele chama de Negão, eu chamo ele de Neguinho, né? O Neguinho joga demais, o Neguinho é bom de bola, viu esse ano no Atlético que ele jogou. E assim, foi uma parceria muito boa também que eu tive. Com o Luizão, no São Paulo também, em 2005, né? Com o Tardelli ali, com o Luizão, na conquista da Libertadores, né? Depois eu me machuquei, o Amoroso chegou. Mas teve jogadores assim, mas o Edin Dzeko, assim, o Keno, o Luizão no São Paulo, foram os parceiros assim que eu tive ao longo... não posso esquecer do Dimba e o Araújo no Goiás, né? Que foram... Dimba! 2003, né? O Dimba foi artilheiro do campeonato com 34 gols, né? Eu marquei 12. Inclusive, aquele ano eu ganhei a bola de prata de melhor atacante do campeonato. Então, assim, essas duplas assim, com o Edin, com o Keno... com o Dimba e com o Araújo no Goiás, assim, são acho que os top 3 assim, na minha carreira, assim, com o Luizão também ali no São Paulo. Eu também tenho minha dupla de ataque aqui, né, Grafite? E também não rola vaidade, né, cara? Só que às vezes ele fala, pô, goleiro, tu não toca a bola pra mim, tu toca uma bola, mas que eu não toco, não é por conta de vaidade, é porque ele é danado mesmo, sabe? Mas a gente quebrou... Mas existe... Você joga pelada, você tá ligado. Você joga futebol, você tá ligado que existe, às vezes, né? Vaidade com o parceiro de ataque ali. Não tem jeito. Dois atacantes, dois camisa 9, os caras querem fazer gol. Não é, existe a cumplicidade de tocar pro parceiro melhor posicionado, mas chega uma hora que o cara também, pô, quero fazer o meu também, né? E isso aí nos prejudicou bastante no ano seguinte, após que nós fomos campeões na Alemanha, né? Inclusive, ele foi artilheiro do campeonato naquele ano, com 22 gols. Eu marquei 16, se eu não me engano, mas a parceria já não era a mesma. No primeiro ano eu marquei 28, ele 26. Eu tinha dado 7 assistências para ele e ele 8 assistências para mim. Para você ver como é que foi a parceria, né? E fora as 20 assistências que o Mizimovic deu na temporada, né? Então, para mim, para ele. Então, ou seja, foi um trio de ataque ali, um camisa 10 e dois atacantes muito, muito coeso, muito fortes, né? Que aí no ano seguinte já não deu tanto certo. Tu acha que o Pinares deu uns tapas no Gui Azevedo no vestiário ontem ou não? Não, deu uns tapas, não deu, mas deve ter falado. Ó, menina, a próxima vez você fazer isso, tirar um gol meu, que ia ser um golaço do Pinares, né? Mas a gente entende, eu até falei na transmissão, o Pinares não gostou muito não, do menino chutou o gol, pra gol não, o Pinares dá uma olhadinha meio discreta assim, quando ele faz a jogada, vai ali na placa, né? E o menino chutou antes de chutar no gol. Mas o importante é que tem um lance muito emblemático no futebol mundial do Cristiano Ronaldo. Não sei se vocês já viram, com o Nani. Sim, com o Nani, acho, né? Fez. Com o Nani, né? Então, que ele tá marcando um golaço, o Nani vai em cima da linha, chuta a bola e tá impedido, o juiz dá impedimento. Eu fiquei com medo do juiz dar impedimento ontem. Que aí se desse impedimento, aí o Pinares ia ficar pistola, irmão. Mas aí foi uma devolução, o Gui Azevedo perdeu R$100 pro Pinares numa aposta de videogame, aí o Gui Azevedo falou, roubou o gol do Pinares. Como é que é a história? Aí o gol, R$100, o gol tá caro, hein, irmão? Tá caro, o Gui Azevedo comentou no Instagram do Pinares que vai dar R$100 pra ele pelo gol. Olha aí, mas isso aí que é legal, né, essa resenha pós-jogo aí, eu gostei da atuação do Pinares ontem, ele fez um bom jogo, ele jogou bem, ele, o Ferreirinha, o Gui, o Wanderson também, o Wanderson tá pedindo passagem, né,
Ele tá bem, né? Pela lateral má direito. Fase em campo do Vitor Ferraz também, né? É, tem o Wanderson crescendo e o Vitor Ferraz oscilando, digamos assim, em campo, né? É, o Orejuela foi embora, né? Ficou essa lacuna, né? O Vitor Ferraz não conseguiu suprir, né? É uma característica diferente, né? O Orejuela era mais... lá na frente ele era praticamente um ponta, né? O Vitor Ferraz é um jogador que dosa mais, que ajuda mais na marcação, que não é tão no apoio, ele não é tão forte da maneira como ele é defensivamente. E pela característica de jogo do Grêmio, o cara tem que ter um lateral direito, tem que ser agudo, véio. O cara tem que chegar, porque a toqueira do Grêmio quando aparece aquela toqueira ali, é foda, viu, mano? Edinaldo Grafite 23, nosso convidado do Jogo de hoje. Meu irmão, muito obrigado pela tua gentileza, pelo teu carinho com a gente. Sabe que o sentimento é recíproco. Parabéns obrigado, pela tua trajetória dentro de campo, pelo trabalho que vem fazendo hoje na TV. E, de alguma forma, conta com a gente sempre que precisar. Ô, irmão, eu queria agradecer vocês aí pela oportunidade, pelo espaço. Pedir desculpa pela canseira, meu, que a gente estava conversando já há umas semanas aí para participar, mas, pô, gostei muito. Quero poder vir mais vezes, tem muito mais histórias para contar ainda, que o tempo também fica meio curto, mas na próxima nós estamos juntos aí. Obrigado aí, parabéns pelo trabalho de vocês aí. E mete gol aí, velho. Tu é boleirão, então mete gol aí, quero ver os golzinhos aí. Ô, Grafite, muito obrigado, uma honra estar falando contigo. Eu te vi pela primeira vez pessoalmente, foi lá na Arena da Baixada, num jogo do Atlético. 2017. Isso, é. Eu vi que quando tu me viu, tu abriu um sorrisão, pensou, chegou meu companheiro de ataque, mas eu fui lá só pra... só foi lá fazer a resenha, né? Só pra assistir o jogo lá. Mas, cara, boa, bom, legal. Prazer, parabéns pela pessoa que tu é. Obrigado por ceder o teu tempo aí pra estar resenhando obrigado com a vocês. Gente. E, cara, tudo de bom, Deus abençoe, sucesso na carreira aí. E quando voltar ao futebol, né, tem bastante jogo beneficente, a resenha, né? Que a gente possa jogar junto, que vai ser um prazer para ti jogar do meu lado, né? Obrigado, irmão. Saudades dessa resenha aí, dessas peladas aí de futebol, desse joguinho aí, de voltar a fazer um jogo no estádio também, ver o torcedor no estádio, mas logo, logo, vamos se cuidar, ficar bem, que logo, logo a gente vai tentando voltar ao normal aí. Obrigado pelo espaço, rapaziada. Valeu! Então, rapaziada, esse foi o nosso parceiro Grafite, artilheiro nato, que nem o pai aqui, né? Maicon, agora vamos chamar outro cara que não é tão artilheiro assim, né? Didi Sem Panturra, por aonde anda? Didi Sem Panturra vem direto da Alemanha, mais uma vez na Europa. Quem é que tá bancando esse cachê do Didi na Europa? A gente aqui não é. Fala, boleiro! Fala, Maicon Rec e todos os telespectadores do Jogou Onde? Hoje eu tô aqui diretamente da Alemanha, isso aí, mandando o salve dos Juvenas. E aqui na Alemanha, o nosso entrevistado de hoje foi campeão e foi artilheiro. Artilheira de artilharia, eu entendo. Então, bora pro salve dos Juvenas. Começando aqui, um salve pro Wesley, que é muito nosso fã. Muito obrigado, Wesley. Um salve pro Lucas Melo, que gosta muito da resenha. Quem que não curte uma resenha, né, pô? Um abraço pro Alexandre Santana, de Pinhalzinho, São Paulo. Jacarti em São Paulo, hein? Um salve pro Betinho de Jesus, que pede pra seguirmos alegrando a vida e alegrando todo mundo. Vamos seguir, com certeza. E um salve pro Fábio Manin. E um abraço pro Melone 10, craque europeu. Esse aí eu nunca ouvi falar, nunca vi na TV, nunca vi dando autógrafo, não conheço. E esses foram os salves de hoje. Então voltamos aí pro Brasil com o boleiro e o Maicon Rec nos estúdios do Jogou Onde, que eu vou continuar aqui no país da cerveja, do Danone. E agora, né, em março que tem aquela festa do chopp, né? Agora, não, né? É outubro. Bom, mas eu vou tomar Danone igual, tá aqui o salve, né? Vou atrás do meu Danone já. Passou o tempo, nossa. Tomou Danone, né? Que isso? É, meus parça, esse foi mais um Jogo Onde nas plataformas digitais do Boleiro e também do Grupo RS, com muita resenha falando de futebol, falando de migué, falando de neve na Europa, falando de tudo aquilo que o Boleiro já conhece. Então é isso aí, Maicon, muita resenha, né? Muito futebol, muito talento envolvido, né? Boa parte do talento aqui nos meus pés, né? Então agradecer toda a audiência aí por estar participando de mais um programa Jogo Onde. Muito obrigado pela sua audiência até aqui, pelo seu carinho com a gente. Deixa teu comentário aqui embaixo. Tá gostando, tá curtindo? Curte, comenta, compartilha com os teus amigos. Faz parte do time do Jogo Onde. E se você quer
ser um dos nossos apoiadores, vem nesse WhatsApp aqui, ó. Esse WhatsApp que tá aqui embaixo, ó. Faz contato com as meninas do nosso comercial, conversa com elas e vem jogar junto com a gente pra sair campeão. E quem joga do meu lado, corre só pra me abraçar. É o que, papai? Oi, passa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein?